Então salve, salve galera, aqui é o JC, proprietário do Gol G4. E aí, como é que vocês estão, beleza? Antes de começar esse vídeo, já peço vocês para já começar. Quem não for inscrito no canal, se inscreva, deixa o like, compartilha o vídeo para a melhor divulgação. Hoje vou estar mostrando para vocês aqui, igual o meu som tinha parado de funcionar esses dias, aí eu tentei procurar o problema, não estava achando qual era o problema. E depois eu fui ver que era um fusível que tinha queimado, entendeu? Mas aí já passei na loja lá do rapaz que eu costumo arrumar, é o Milha Acessórios, aqui da minha cidade, Aparecida de Goiânia. É bom pra caralho, galera. Super indico. Então, fui lá, já troquei o fusível, o som tá funcionando filé. Agora eu falar pra vocês, tinha uma outra porta que tinha queimado, né? Tá funcionando só uma porta do carro, tá funcionando lá do som. Aí a outra porta, não sei se não foi que queimou o som da outra porta, porque eu acho que deve ter queimado a saída. Só que isso aí eu vou estar em outro lugar para poder arrumar, né? O rapaz que botou o som pra mim, pra ficar filézinho. Aí logo também eu já mostro pra vocês aqui, tudo arrumadinho, né? Mas é isso aí. Aí eu vou estar gravando um vídeo também, logo continuação disso aqui, com o som tocando na rua, e vou mostrar também pra vocês alguma playlist que eu costumo usar sempre, que eu gosto de ouvir bastante, entendeu? Eu vou deixar pra vocês aí, pra vocês saberem, ok? Então galera, eu vou estar soltando aqui algumas músicas que eu curto pra caramba, né? Vou cortar as que eu mais gosto de ouvir no som. Curte aí. É isso aí, galera, eu vou estar deixando a playlist, eu vou estar encerrando por aqui, mas eu vou dar continuação, mais um vídeo aí andando na rua, para poder vocês vai ver no gráfico som aí, beleza? Don't know which
É isso aí, galera. Tô encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês gostem. Se inscreva, deixa o like e compartilhe para dar aquela moral para nós. Tamo junto.